Não sei você, preciosa, mas eu fico descontrolada com a casa muito desorganizada. E aí no quarto mesmo a gente chegou no dia, não conseguiu organizar muita coisa. Então hoje a gente acordou e organizou aquelas roupas, espera para tudo que é lado para poder organizar a nossa vida e começar a nossa rotina de hoje. Bom dia, preciosa, tudo bem? Acabei de organizar aqui o quarto, né? Tava um auê. Tinha pé. E agora a gente vai tomar nosso café da manhã. Geladinho, tá muito calor. Lavei a minha uva, preciosa. Tá com um pouco de gosto de sabor aí. Tá? Tá com cheiro de sabor aí de bebê. Mas eu vou comer, vai. É o cheiro. Mais saudável, né? Preciosa, eu acabei de sair do quarto. Eu decidi que eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho os outros quartos. Eu já mostrei lá no meu Instagram, se você não me segue lá, eu deixo sempre o link aqui embaixo. Porque eu amo ficar mais pertinho de vocês agora que eu consertei meu celular, principalmente. A Pérola tá ali gravando vlog e a gente tá no quarto número 1, tá bom? Aqui, a gente ficou no quarto número 1, que é um quarto maravilhoso. Mas eu vou mostrar que tem quarto ainda melhor do que o nosso. O quê? We are the number one. É, nós somos o número um, tá? Pra quem não é bilíngue, assim, igual a gente, sabe? Poliglota, né? E aí, eu tô toda aqui no brilho. Ó, look de hoje, né? Que isso é naqueles dias ainda. E eu vou mostrar os outros quartos pra você. Eu vou fazer um tour pelos quartos. O meu quarto, assim, vocês já viram, mais ou menos, né? Mas esse quarto aqui, por exemplo, essa suíte, é a suíte número 2. E ela tá incrível. A minha suíte favorita de quarto, assim, eu acho que é a número 4. O quarto tá, o número 4 tá muito lindo. Bom dia.
O número 4 tá muito lindo. Mas eu vou mostrar um por um, assim. Só os que for mais repetido eu não vou mostrar, porque tem uns que são meio parecidos, né? E vou mostrar um banheiro chiquérrimo, que é do quarto número 10. Mas eu vou mostrar aqui o do 2 primeiro. Vamos lá. Não precisa, eu já falei. Ah, você mostrou aqui? Já. Ela quer fazer suspense com a vista. Pronto. Sem suspense. Número 2. É o quarto número 2. É uma cama super confortável. De solteiro. Olha a grossura desse colchão. Eu fico impressionada. É meu sonho. Minhas costas agradecem. Um frigobarzinho. Esse frigobar é ótimo. Meu, isso salva a vida. Porque dá pra ir no mercado comprar as bebidas, né? Pra não precisar ficar comprando na rua. Tá muito escuro. Maravilhosa. Linha. E repara no detalhe do travesseiro. Quem ensinou? A querida. A querida. Eu falei pra eles fazer assim. Olha o espaço, preciosa. Olha essa vista. Olha, tem um pessoal lá, ó, no Bolt. Como é que chama esse negócio? Banana Bolt? Sei lá. Olha que delícia. Bote, sei lá. Meu Deus, é linda aqui a vista. Ó, tudo combinandinha, cortina. Tem lugar pra guardar coisa, ó. Televisão com acesso à internet. Ontem a querida ali ficou ouvindo música no YouTube pela televisão. Não deixou eu dormir. Foi dormir 3 da manhã, né? Abafa. Ar-condicionado pra não abafar, né? Abafa nada. E o ventilador no teto. Ainda tem. Nossa, você é um... É seu aqui? Sim. As suítes são suas? O banheiro, amiga, agora. E o banheiro, é verdade. Olha lá. Importante. Sim, eu gosto de banheiro. O banheiro diz muito. Muito. E aí, olha só como é bonitinho. Turn on the lights. Look at this. Ela acha que tá onde, vou gente? Vogue tour. Vogue tour. É, e aqui é tipo um armarinho, esse espelhinho. Abra aí pra você ver. Ó, é um armarinho. Mira que é bela. Ela mistura inglês com português, com espanhol. Nossa senhora, que orgulho. E aí, aqui na frente já tem o quarto número 6. Ele é mais pra um casal, assim, sabe? Porque ele só tem a cama de casal. Não tem a vista, mas é incrível também. Tem o frigobar. Vem tudo certinho também. O banheiro aqui, ó. Deixa eu ligar aqui a luz pra gente ver. Cadê a luz? Cadê? Pronto. Ó, vem o... Meu, esse chuveiro é muito gostoso, ó. Ele é pequenininho, mas sai um jato de água delicioso, preciosa. Ó, tudo bonitinho, ó. Tudo perfeitinho. Tudo novinho. Vamos mostrar outro. O meu quarto favorito é o 4. Você chegou a ver já, né? O 4. O 4. Ah, mas o 3 também. Olha o 3, que também tem a vista. Olha isso. É a mesma coisa do outro. É, mais ou menos. A cama, ela muda, olha, de lado. Ó. É, um aqui bonitinho, a vista incrível. Olha, e aí o ar-condicionado dessa vez tá aqui desse lado, ó. Não tá em cima da televisão, mas tem o frigo, tem tudo. E lá é varanda, tá, preciosa? Você pode vir, né? Sua janela não, tá? Você bota aqui, vista, ó. Já compensa. Uma cadeirinha. É, só pela vista. Não, isso daqui, gente... Desculpa, mas é muito chique, cara. É muito chique. Olha isso. É, tá tudo novinho, preciosa. Tudo novo. Tudo muito, muito, muito. Nossa. Dormiu, ó. Olhando pra praia, ouvindo o barulho do mar. É, a gente dormiu ouvindo o barulho do mar. E a gente acordou, tipo, com o sol nascendo. Sim. O simplesmente só o sol nascendo ali. Só isso. Um presente de Deus. Um presente de Deus, preciosa. Ó, a caminha aqui solteiro também, super confortável. E pra mim agora esse é o meu quarto favorito, é esse daqui. Abra a open the door. Olha isso. Olha esse quarto. Não é lindo? Ele é chique, eu acho. Porque aquilo ali dá um tchan. Eu acho que fica tão bonito. E ele tem bastante espaço. Deixa eu tentar ligar a luz. Ai, não, eu liguei, foi o ventilador. Ai, tá tão sol que não faz tanta diferença assim. Depois eu tento na edição aumentar, preciosa, um pouquinho a iluminação. Ó, tô aumentando aqui no celular. Ah, que lindo, fala sério. Ó, eu vou aumentar só pra vocês verem o detalhe do quarto. Que tem essa cama aqui, né? Que inclusive foi eu que sentei aqui, ó. Eu que sentei aqui antes. E aí,
Tem a cama de solteiro e tem duas camas de casal. Eu dormi junto com a Pérola. Eu dormi junto com a Pérola em uma cama só de solteiro. Aqui tem duas. Aliás, eu dormi com a Pérola numa cama de casal. E aí, eu e ela juntinhos. E de conchinha. E aqui tem duas de casal. Olha que bonitinhos os detalhes. E, meu, a vista, né, preciosa? Não preciso falar nada. Também tem tudo completinho, ó. A vista é incrível, a varandinha ali pra você poder ir. Aqui do lado, preciosa, tem sorveteria que faz comida. Tem churros, pastel, x-salada. Tudo de qualidade. Cara, tudo... Eu vi as coisas que eles usam, os produtos do mercado, tudo de marca. Tudo de marca boa, sabe? Tipo, o bacon, bom, sabe? Não, tudo bom, tudo bom. O doce de leite que ele coloca no... O doce de leite que ele usa como é que é? Itaú e Itambé. Delícia, o doce de leite, perfeito. A gente comeu churros daqui ontem, perfeito. É colado, é junto, preciosa, coladinho. Sorvete de tudo que é sabor. E o sorvete? De leite ninho trufado. Não, aquele de banana. Banana com leite ninho. Incrível, sorvete de banana, meu, e é fabricação própria. Casadinho, com um pedaço de chocolate. Sorvete de doce de leite com um chocolate. É. Casadinho, nossa, perfeito, perfeito. Preciosa, faltou. Ó, eu tô pingando, só que eu tô morrendo de calor, porque os quartos aqui estão tudo desligado o ar, né? Porque não tem ninguém, mas olha só a perfeição que é. Ó, tem até aqui lugar pra você pôr as coisas, e aqui tem a... E a pia. Maravilha. Que coisa incrível. Lindo. Lindo. Pérola ficou apaixonada. Se emocionou quando viu. Vocês viram, né? Preciosa Vogue. Eu achei lindo. Maravilha. É muito. É tipo assim. É uma bênção. É tipo um presente, sim, né? É incrível. É surreal. É surreal. Porque a gente tá vivendo uma coisa assim que eu particularmente sempre via na televisão. Uhum. E eu achava tipo, não, não sim, é possível. Não sim, é possível. É muito fora e sim. Da nossa realidade. É, e aí quando a gente, tipo, você dormir e acordar no paraíso, entendeu? Tipo, sim, meu, não tem preço. É muito gostoso ter essa experiência preciosa. Eu vou falar pra vocês depois como que eu vim aqui de ônibus, pra vocês saberem como que é mais ou menos o transporte e o valor, pra você ver se você não consegue fazer isso pelo menos um ou dois dias. Então, preciosa, vocês viram mais ou menos os quartos? A gente mostrou o quarto 10, não, né? O que tem o banheiro? Não. No vlog? Só o banheiro. Só no... Não, eu vou colocar aqui então pra vocês ver o quarto 10 do que a gente gravou lá pro Instagram. Ai, tá chegando a mensagem aqui do editor de vídeo. Gente, olha esse banheiro que chique. Tem essa parte aqui, ó. Esse daqui é o quarto 10, tem essa parte. Tem essa parte. Aí aqui tem um armário, ó. Esse daqui é o quarto 10. E pra ver jardim, aquela coisa chique, ó. Pra você guardar seus ouro. Hi everyone, welcome back to my channel. Chique, chique. Olha o box. Chique. Olha. Olha essa pia. Olha essa pia. É muito chique. Não posso ter nada. Mas eu vou gravar aqui com esse fundo, com essa paisagem que eu trouxe pra vocês, pra falar que, por mais que às vezes você ache que não tá dentro da sua realidade, que você não consegue, pra falar pra você como que eu fiz pra vir até aqui, né? Pra chegar até aqui, no caso, se eu vindo de ônibus, tá, preciosa? De ônibus, eu teria que ir, no caso, até a estação Jabaquara. Tem outros caminhos, você pode, por exemplo, ir pra Barra Funda, é um exemplo. Mas, no caso, ó, no Jabaquara, que é o caminho que eu já fiz, então eu sei. O Jabaquara tem uma parte lá, na estação de metrô mesmo, em São Paulo. Tem uma parte que vende... pra você poder comprar a passagem de ônibus que vem direto pra cá. Tanto pra cá, quanto pra outros lugares, né? Como Santos e por aí vai. E aí aqui pro Guarujá tem o ônibus sai sempre direto. E o valor é R$50, R$49. É por aí, é R$49, R$50 o valor da passagem de vinda. Você pode comprar a de vinda e a de ida, se você quiser na hora. Você consegue comprar até pelo site do transporte lá, né? Tem o Cometa e também tem outra marca que é Ultra, né? Outro pessoal que faz o transporte. No caso, eu vim pelo... Como é o nome daquele que eu vim?
Era Ultra, Ultra. Da próxima vez eu quero tentar vir no Cometa, porque o Ultra não tem Wi-Fi. Fiquei indignada, entendeu? Mas enfim, o valor da passagem é esse. O tempo de viagem lá da estação até aqui foi de 1h30, 1h40, mais ou menos. A viagem é super confortável, porque o ônibus é super confortável, né? Lugar pra você guardar sua mala e tudo mais. E aí, quando chegar aqui, tem um... Na estação, né? Ali na estação do Guarujá, fica bem pertinho, sabe? É porque aqui o Guarujá não é muito grande, né? É tudo meio que muito perto as coisas. E aí, fica bem pertinho, dá pra pegar um Uber, dá pra subir a pé, né? Inclusive, eu fui a pé daqui até a estação já. E dá pra ir a pé, só que com criança, com a família, é melhor você pegar um Uber ou pegar um ônibus que sobe aqui pra cá. E é super rapidinho pra chegar, ou é bem assim, fácil de encontrar a localização. Aqui, essa praia aqui, o nome dessa praia é Praia de Pitangueiras, tá? Se você quiser pesquisar, é Praia de Pitangueiras. Aqui do ladinho é a Praia da Enseada, que é a praia que eu e a Titia Pérola foi ontem. Mas essa daqui é a Praia de Pitangueiras. Também, se vocês quiserem tirar alguma informação a mais, pode me perguntar que eu respondo pra vocês, que eu tiro dúvidas pra vocês. Você precisa espairecer, pegar um dia com a sua família, fazer um bate-volta, pra você ter noção mais ou menos de como que foi pra mim, como que tá sendo, como que é, pra você também meio que conseguir ter isso, cara, porque quando você viaja, cara, quando você gasta dinheiro com viagem, não é gasto, é investimento, porque isso daqui não tem preço. Eu vou levar pro resto da minha vida, acordar no paraíso, acordar, preciosa, eu acordei 5 horas da manhã com o sol nascendo no mar. Meu Deus, pra mim isso é tipo, uau, o auge. Eu queria correr com a Pérola. Eu falei, Pérola, vamos correr amanhã na praia? Sonho, né? Tipo, vamos correr na praia, sonho. Fazer uma caminhada na praia, bem assim de manhãzinha. Mas o sol tava tão quente, amiga, que eu falei pra ela, a minha pressão é baixa. Eu vou desmaiar, eu não vou aguentar correr lá. Ah, você vai também? Não dá. Eu falei, cara, não tem como correr na praia. Agora, eu falei pra ela, só se for à noite, que aí já tá batendo mais um ventinho e tal, mais fresquinho. Ou, tipo, de madrugada mesmo, porque 5 da manhã o sol já tava nascendo, tá? Então, assim, não tem como. Então, dá pra você fazer de um jeito que fique com um valor bom e que você consiga aproveitar com a sua família, porque, sinceramente, isso daqui é incrível. É lindo e vale muito a pena, preciosa. É momentos que valem a pena, sabe, ser vividos. E você merece, preciosa, de verdade. Porque é muito gostoso. É muito importante, é muito bom. E é isso, best. Aí, que mais? Agora a gente vai fazer nossas coisas, vamos trabalhar bastante aqui, que eu tenho que fazer algumas organizações que ainda falta de questão de site pra poder agendar reserva as pessoas. Dizem que a gente só vive uma vez na vida, mas a gente vive todo dia. E pra aguentar todo dia, a gente tem que ter pelo menos um dia ou outro ali pra gente tirar. Pra gente, pra refrescar nossa cabeça. Eu mesma adoro andar na praia à noite. O policiamento aqui no Guarujá já foi reforçado agora, né? Mas aqui tá o ano inteiro, você pode vir e aproveitar. E dependendo da época, né? É mais tranquilo ou não. Aproveita, preciosa. Sozinha, com seu marido, com seu namorado, com a sua família, com a sua mãe, com a sua irmã. Vem curtir, preciosa. Agora, eu não sei, eu tô louca pra experimentar o pastel daqui. Louca. Porque ontem eu vi o pessoal comendo, me deu água na boca. Você viu o tanto de pastel que eles pediram na mesa ontem? A moça trouxe assim duas bandejonas cheias de pastel. Hoje a gente vai comer pastel. Vamos lá, beijo. O pastel vai ficar pra mais tarde, porque eu tava sentindo muita falta de um arroz com feijão, então a gente foi comer uma comidinha bem simples ali, um arrozinho e feijão no restaurante do lado, né? Comi com a Pérola, a gente conversou de sobremesa, um açaí delicioso com Nutella, tá? Frutas e leite condensado. E o meu computadorzinho ali do lado, como você pode ver, porque a gente tava trabalhando. A parte da manhã a gente tirou bastante foto pra aproveitar a luz do dia. E depois a gente ficou só nos sistemas. A gente abriu o site, a gente fez cadastro no site de reservas. Muita coisa pequena pra fazer e que leva muito tempo. A gente começou a trabalhar por volta de umas 8 horas da manhã. E a gente só parou 3 e pouco da manhã sem ter resolvido tudo ainda. Então eu já acordei terminando de colocar a mão na massa no dia seguinte, porque eu queria realmente entregar trabalho. E quando eu trabalho assim pra alguém, eu tenho que entregar, por mais que eu tenha prazo e tempo, eu gosto de fazer o mais rápido possível, até porque eu gero expectativa na pessoa que tá esperando tudo ficar pronto, né? Então eu tava super apressada pra fazer isso, e a gente só foi dormir super tarde pra conseguir dar conta de tudo, e o computador ainda sem funcionar direito, hein? Fiz que fiz, minha filha, que o computador voltou a funcionar. Parece que ele tava ligando e ele desligava sozinho, né? Não dava nem 20 minutos
menus ele desligava. Imagina você fazendo um cadastro, quase finalizando, o computador desliga, você tem que esperar ele reiniciar pra você continuar a pagar tudo que você tava já fazendo, que não é fácil. Então, parece que ele me respeitou, entendeu? E ele esperou eu fazer tudo, preciosa, tudo. Foi uma bênção, definitivamente. E graças a Deus a gente conseguiu fazer e dar conta de tudo. Por isso a gente nem saiu pra ir pra praia, pra andar, nem nada. A gente só ficou focando no trabalho, mas foi maravilhoso, porque a gente trabalhou, a gente comeu, a gente fez o que a gente tinha que fazer e eu me sinto aliviada em saber que eu tô cumprindo o que eu me propus a fazer, sabe? E a gente fez tudo o que tinha que fazer certinho e aí a gente continua depois, tá bom? Porque já tá chegando ao final a nossa viagem. Não foi fácil não, preciosa, mas a nossa viagem chegou ao fim com o trabalho entregue, com um pouquinho também de diversão, né? Porque assim, né, preciosa, quem vê close, não vê corre, né? E a gente correu, mas deu tudo certo, graças a Deus. Ai!